Pararam, pam, pam. Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Chegou o mês de junho, isso mesmo, mês de festa, festa junina. E o que temos nas festas juninas? Temos muitas danças, comidas típicas como canjica, milho, pipoca, amendoim. Também temos vários tipos de brincadeira, como por exemplo, pescaria. Quem gosta de brincar de pescaria? Temos também cantigas. Vamos cantar uma musiquinha bem bacana? Agora eu vou apresentar para vocês o João e a Joaninha. Vamos dançar junto com o João e a Joaninha. Dança separado. João e Joaninha estão prontos para dançar, tudo preparado na festança do arraiá. João e Joaninha estão prontos para dançar, tudo preparado na festança do arraiá. Dança pra cá, dança pra lá, dança separado na festança do arraiá. Dança pra cá, dança pra lá, dança separado na festança do arraiá. João e Joaninha estão prontos pra dançar, tudo preparado na festança do arraiá. Dança pra cá, dança pra lá, dança separado na festança do arraiá. Dança separado na festança do arraiá. Dança separado na festança do arraiá. Eba, isso aí! Vocês gostou do João e da Joaninha? Que música legal, né? Agora a professora vai passar uma sugestão de uma brincadeira bem legal para você estar fazendo com a família de vocês. Vamos lá? E seguindo, a professora vai passar a atividade de hoje, que é bem simplesinha. E como sugestão de brincadeira, hoje a professora vai passar uma sugestão bem legal. O nome da brincadeira é Pipoca na Vasilha. Vocês vão precisar de 2 copos descartáveis e de 2 vasilhas. Vocês vão brincar com o filho de vocês. Se vocês puderem, podem preparar uma pipoca, vai ficar meio divertido. Eu estou usando papel amassado. Vocês irão soprar para cair na vasilha. Ih, eu acertei uma. Não acertei. Dessa forma aqui, vocês façam em casa, tiram foto ou vídeo e enviam no grupo, tá bom? E a nossa atividade de hoje é essa. Vocês irão fazer a fogueira usando as mãozinhas, o carimbo das mãos, com a tinta que a mamãe levou para casa no material, tá bom? Faça bem bonito, tira foto e manda para a professora.